cada vez mais bonita. E eu mais apaixonado. Você não liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Você não liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Você não liga pra mim. Bonito demais. Qual foi o motivo que dei para ser humilhado e ser desprezado? Você não liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Você não liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Você não liga pra mim. Será que o meu celular está desligado? Ou foi você que digitou errado? Você não liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Você não liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Liga pra mim. Você não liga pra mim. E aí, vamos apresentar a dupla? Beleza! Então aqui é o Mirabel Viola. E aqui é o Santiago. E essa música que vocês tocaram? Essa música é uma música que nós estamos divulgando no nosso mais recente trabalho, no nosso CD, que foi gravado pela gravadora Tocantins. E nós estamos trabalhando nela. É Liga Pra Mim, composição minha, Mirabel Viola. Então, falar em Liga Pra Mim, dá pra comprar isso aí? Dá pra comprar, tem que ligar lojas. Pra onde? Pode ligar pras lojas de CD, de disco, se quiser ligar pra nós também temos. Vocês também tem? Mas ligar pros vocês, vai, que número que é? É 997653419, é o 012. 012. É. Isso, e pra falar com o Santiago, é 012-3958-7292. É isso aí, Mirabel. Que demais. Escuta, e além do CD, vocês se apresentam assim? Nós se apresentamos, nós tivemos agora no dia 15/11/2017, nós tivemos no programa... 2018. 2018, né? Peraí, Mirabel. 2018, nós tivemos no programa do Ratinho. Uhum. É, 15/11, né? De 2018. Não, mas assim, quando eu perguntei assim, se tiver um evento, uma festa, vocês vão também. Vamos, viaja. Hoje mesmo, à noite hoje, nós vamos estar na Casa de Cultura Zé Mira. Ah, beleza. É, isso. Em São José dos Campos. Então, mas aí por esse telefone já pode conversar com vocês para acertar. Legal. Por aqui tem o empresário também, depois nós vamos dar o telefone do empresário também, né? Que é o Aparecido, claro. Eu posso botar na descrição do vídeo, beleza. Embaixo também. Isso. Beleza. Então eu quero conhecer um pouquinho da vida de vocês, né? Hoje nós estamos aqui no município de Jambeiro, né? É, Jambeiro. Fui convidado para um almoço. Aqui na fazenda do Mirabel Viola, né? Eu já estou pensando nesse almoço aí, que eu vi umas carnes penduradas no fumeiro ali. Pois é, oh, beleza. De lenha, né? Mas antes do almoço, então nós vamos trocar um dedinho de prosa. Beleza. E aí eu queria saber um pouquinho da vida de cada um de vocês. Certo. Vamos ali para do lado das pés de mexerica, ali, vamos que lá. Eu acho que é mais bonito. Tá. Beleza. Quem que vai começar a falar, então? Posso falar. Pode falar? Mirabel Viola, né? Então, o Mirabel, fala como que é seu nome completo. Meu nome mesmo é José Olímpio de Castro, nascido em Cristina, Minas Gerais. Mas fui criado aqui na cidade de Jambeiro, aqui, né?
no Vale do Paraíba, Jambeiro. E a data que você nasceu? Eu nasci 17 de junho de 48. 17 de junho de 48. É. Você não representa a idade que tem, né? Mas é que nós chupa muita laranja aqui. Ah, é isso? O segredo é a laranja? Couve, jabuticaba, né? Jabuticaba, é a coisa garapa, caldo de cana. É a coisa natural, né? Ô Mirabel, você falou que foi criado aqui em Jambeiro, então você só nasceu lá, não? Como é que eu foi? Eu nasci em Cristina, mas vim com 3 anos de idade aqui para Jambeiro. O meu pai veio, meu pai era muito amigo do Zé Mira, uhum, falecido Zé Mira, né, saudoso Zé Mira. Então, na época que o Zé Mira veio para cá, veio meu avô, meu pai, a gente veio para cá. Aí o Zé Mira, ele ficou, comprou sítio aqui em Jambeiro, e meu avô comprou lá na Fazenda Santa Cruz. Do lado da Fazenda Santa Cruz é o bairro do bairro Piraí. Uhum. Aí nós fomos criados lá, e com 17 anos eu fui embora para São José. Comecei a mexer com música, cantar, tocar. Mas antes você não mexia com música? Não, aqui na roça já mexia, sabe? Mas a gente trabalhava e tocava umas violas ali para distrair. É essa parte que você cresceu aqui que eu quero saber. Ah, tá. A casa que você cresceu, como que era? Conta um pouquinho para nós. É casa de pau a pique. Casa que o pessoal falava casa de barrote, né? Uhum. Então a gente foi criado lá assim até os 17 anos. Morando na roça, trabalhando na roça, desde 10 anos trabalhando com tropa, meu pai era tropeiro. Ah, o pai é tropeiro? Era tropeiro, e ele trabalhava puxando milho da roça para as fazendas, puxando lenha na estrada para o caminhão pegar, e eu ajudava ele. Trabalhava para os outros, então? É, para os outros, é. Vocês não tinham casa própria aqui, suas? Nós tínhamos nossa casa, mas para sobreviver, trabalhava fora. Trabalhava para os outros. É. O trabalho dele era tropa? Era tropeiro. Você lembra quantos burros ele tinha, quantas mulas? Meu pai, ele tinha 4 burros e o meu tio, que os dois trabalhavam juntos, tinha mais 3. Então, os dois trabalhavam juntos. Ah, eles trabalhavam junto. Porque no tempo nosso da roça aí, era... Quase não tinha assim mais meio de transporte, a não ser no lombo de burro. Uhum. Então era para puxar da roça para casa, puxar café, puxar milho, puxar feijão, o arroz, era tudo no lombo de burro. E aí por aí eu fui começando a viver, sobreviver. Escuta, com que idade você começou a trabalhar, você lembra? Ah, na roça, 6 anos, 7 anos, você já tinha que levar almoço. Levar almoço. Levar almoço e levar água, buscar água, porque ele estava trabalhando longe, você tinha que ter aquelas porungas de carregar água, sabe? O meu serviço era esse. Depois eu comecei a ajudar na enxada, carpi, meu pai mexia com lavoura de fumo também, sabe? Aí o trabalho nosso era o dia todo. Você tinha sapato? Com 14 anos eu ganhei o primeiro par de sapato. E antes era descalço, então? Descalço, andando descalço, pisando pro meio do mato, chutando cobra no pé. E luz elétrica tinha? Não, tinha? Não, luz elétrica lá não tinha, era só lamparina. Lamparina, querosene. É. Você lembra as comidas que você comia? Café da manhã, almoço, o que era? Lá era o seguinte, lá era a farinha de milho com café. O que mais nós comíamos era quirera e feijão fava. Mas a farinha vocês faziam lá ou comprava? Não, comprava. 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 A fava plantava? A fava é plantada na roça. Porque você plantava o milho e cada pé de milho você punha um carocinho de feijão fava. Aí ele dava e ele subia no pé de milho e era mais fácil do que você plantar o feijão. Então a gente comia mais a feijão fava. E o fava dá mais que feijão, né? Dá mais. Ele rendia mais. E gado vocês tinham ou não? Gado na época lá só meu avô que tinha umas vacas, né? Uhum. Tirava leitinho? Tirava um leitinho. Pouco leite, né? Uhum. Tirava mais para despesa. E depois, numa época que a situação era muito difícil, aí meu pai foi trabalhar numa fazenda que era vizinho lá, da gente mudou para a fazenda do Jorge Pereira, que era fazendeiro aqui de Jambeiro. Uhum. Aí o Jorge Pereira mandou, ele mexia com invernada de garrote de touro, né? Mas daí ele mandou meu pai vir buscar aqui na outra fazenda dele uma vaca para tirar leite pro gasto. Daí a gente já começou a ter mais regalia. Regalia. E tinha um leite para tomar. Tá certo. Ô Mirabel, quando você ficava doente, você lembra o que acontecia? Doença na roça não existia remédio. Era remédio assim... Ah, tá com dor de barriga? Pega a Marcelinha lá, toma um chá de Marcelinha. Tá com dor, não sei do que, pegava outro remédio.
Você caía do cavalo, que nem eu uma vez caí do cavalo lá, machuquei meu joelho, ficou todo inchado, né? Mas não existia remédio de farmácia, o que que fazia? Piracá, esse que tá aqui, ó. É isso que eu ia perguntar, porque eu vi que tem bem, tem guaco, aí, piracá. É, o piracá. Isso, eu aí já filmei. Aí você pegava o piracá, socava ele assim num pano, tirava aquele sumo dele. Uhum. E do piracá você fazia o pedra úmida, você ia na farmácia aqui em Jambeiro, comprava pedra úmida, você rapava e misturava ali. Você fazia aquele emprasto assim no joelho e curei meu joelho assim. Piracá. Piracá e pedra úmida. Legal. Fazendo emprasto para curar. Você não tinha nem dinheiro para vir para farmácia mesmo. Não. Só se estivesse morrendo mesmo, daí o cara dava um jeito de vir na farmácia. Mas era tudo... Aquele tempo não tinha UBS, não tinha nada. E benzedor tinha? Benzedor tinha alguns que benzia. E você lembra de ter ido benzedor ou não? Eu tinha um senhor, que era o senhor Joaquim Cândido. Ele trabalhava com a gente lá com meu pai. Ele trabalhava assim, autônomo mesmo. Uma vez estava lá com meu pai, depois ia no outro vizinho, ia no outro. Era um senhor de cor. E ele orava para as pessoas, benzia. Um dia eu estava vindo da escola e estava com uma dor de dente que eu não aguentava. Estava rolando. Eu tinha acho que uns 10 anos, 9 para 10 anos. Aí começou aquela dor de dente que eu não aguentava mais. Cheguei e comecei a chorar. Aí ele chegou do serviço, perguntou para minha mãe, ó, o meu apelido era Miguel em casa, Miguel. Ninguém chamava pelo meu nome, era Miguel. Ele falou, o que o Miguel tá chorando lá? Aí minha mãe falou, não, ele tá com muita dor de dente. Tá com dor de dente? Aí ela falou, tá. Ele falou, então fala para ele vir aqui. Aí ele tinha um banquinho, a gente tinha um banquinho desse de tábua assim, ele mandou eu sentar no banquinho. O pessoal antigamente, todo andava com a faca aqui na cintura, né? Aí ele falou assim, eu vou benzer a dor de dente dele. Aí pegou a faca comprida assim que ele tinha, a peixeira que eu tava falando, né? Que ele usava para picar fumo. Ele fez uns 5 salamão assim no chão, riscou, né? E mandou eu pôr o pé em cima assim. Aí eu coloquei o pé, ele colocou a faca assim no vão do meu dedo. E deu 3 tapas assim na ponta da faca e fez a oração do anjo custódio. E orou pra mim, ele tava orando e a dor parece que ia fazendo assim, ó. Ia diminuindo. Quando ele terminou a oração, não tive mais dor de dente. Até hoje, graças a Deus, nunca mais sei o que é uma dor de dente. Olha. Então ele era um que orava assim. E tinha um outro vizinho do meu pai. Também que a gente, onde a gente morou nessa fazenda lá, que era do Jorge Pereira, tinha um outro senhor que trabalhava na fazenda. O meu pai tinha um problema de dor nas cadeiras, coluna, sabe? Tinha vez que ele levantava assim, arcado, não conseguia nem andar. Aí um dia ele falou pro meu pai estava ruim, não pôde trabalhar, ele falou assim, eu vou lá na sua casa benzer você lá, para problema da coluna, cadeira. Aí chegou lá, chamou meu pai. Ele pediu um pedacinho de pano assim para minha mãe, um pedacinho de pano e uma agulha com linha, né? Aí a minha mãe arrumou, aí ele falava pro meu pai, eu vou perguntar, você fala onde tá a dor. Aí eu até lembro, até hoje, que ele falava, sabe? Ele cozia assim, passava agulha no pano assim com a linha e falava, seu José Olímpio, o que que eu costuro aqui? O meu pai falava, é carne quebrada e osso rendido. Ele falava assim mesmo, eu costuro. 3 vezes que ele fez isso, meu pai nunca mais teve dor na coluna. Então na roça era assim, era as pessoas orando, e, né, um benzimento, orando, e assim que nós vivíamos na roça. Legal, ô Mirabel, eu já vi que você tem muita história aí. A gente tem um punhado de Mas história. Se a gente for tirar todas as suas histórias, o Santiago vai ficar... Ah, eu já tô. Ele já tá ansioso ali para falar, é nervoso, né? Vamos conversar um pouquinho com ele agora. Ô Santiago, oi. Fala o seu nome inteiro, como é que é? É Natalino Lima de Oliveira. Nascido onde, que data? Nascido em Santo Anastácio, São Paulo, quase divisa do Mato Grosso do Sul. Uhum. Você cresceu nesse lugar, não? Eu cresci nesse lugar. E o pai fazia o que lá? Na verdade, eu não conheci meu pai, sabe? Meu pai faleceu, eu tinha 2 meses de idade. E de lá pra cá, não conheci meu pai. Mas teve padrasto, não? Também não. Não? Não. Foi criado pela mãe? Pela mãe. Legal. 5 filhos. E a mãe fazia o que pra sustentar vocês? A mãe lavava roupa pra fora, trabalhava na roça, fazia um monte de coisa pras vizinhanças lá e tratou de nós. De certo, vocês ajudavam, né? Com certeza.
Como é que foi você começou a ajudar ela, você lembra? Na idade de 5 anos já trabalhava na roça, só que lá a gente criava muito porco, né? Galinha, então eu levantava cedo e o meu serviço era tratar dos porcos. E arrancava aquele, a turma chamava capoeirava. Capoeirava e é um mato que a gente jogava para os porcos comer, eles comiam, eles pastavam aquele. É um que nasce facinho assim, isso, em cima de tudo? Isso. Eu acho que aqui a gente chama de trapoeiraba, deve ser o mesmo. Isso, esse é o mesmo. É. Então, é uma rama assim, né? Isso, uma rama, o porco gostava daquilo lá, então é como se fosse um alface para eles aquilo lá. É. Você sabia que a gente pode comer aquilo lá também? Eu vim saber, é, pode comer. Com umas partinhas mais mole, come. É. Então, até meus 5 anos, 6 anos, eu ajudei minha mãe desse jeito, tratando dos porcos, galinha, sabe? Você chegou aí na escola? Eu entrei na escola com 9 anos de idade. Porque você queria ou porque a mãe pediu? Não, a mãe pediu. A mãe queria que vocês fossem. A mãe que mandava, né? Então, tinha que obedecer, né? Então, aí eu entrei para a escola e estudei até a quarta série, né? Uhum. E de lá para cá vem crescendo, né? E aí quando foi quando eu terei meus 18 anos, né? Eu com 17 anos já fui trabalhar de ajudante de caminhão. Aí já não estava morando mais na roça. Não, mas vamos voltar lá para a casa que você cresceu. Que jeito que era a casa? Conta. Casa de pau pico, igual o Mirabel falou. É de barro com cipó no meio, né? Sapê, coberto sapê? Isso, não. Sapê. Lá usava muita tabuinha de cedro. Para fazer a cobertura? Isso. Ah, que legal. Entendeu? Mas a de vocês era de sapê? É, a nossa era de sapê. Sem energia elétrica também? Não, era lamparina. Querosene. Pé no chão pé também? Pé no chão também. Quando é que você foi conhecer o sapato? Ah, quando eu tinha 12 anos. 12 anos. Eu ganhei um par de sapatão. Que sapatão. Fala, né? Só que ele comprou muito grande, eu fiquei com medo de levar e não trazer outro, eu fiquei com aquele. Sim. Aí ele virou a ponta pra cima assim. Porque tava vazio ali na frente, né? Eu fiquei com esse mesmo. Mas você usava pra trabalhar ou só pra sair? Pra passear, pra ir na missa. Entendeu? Mas pra trabalhar não? Pra trabalhar não, não. Mas era descalço. É descalço. Ou algum chinelo que achava, entendeu? Tá certo. E o que vocês comiam, você lembra? Ah, na verdade a gente comia muito. Lá na fazenda tinha leite, a gente comia muita farinha de mandioca, entendeu? Mas então, a mãe trabalhava para algum patrão, é isso? Pai, ganhava essas coisas, né? E ganhava? Ganhava farinha de mandioca, ganhava mandioca, ganhava milho. Uhum. E assim ela criou os 5 filhos nossos. Pão vocês comiam, você lembra ou não? Ah, rapaz, só quando ela fazia, que a gente fez meu irmão mais velho, né, que chama Noel, ele fez um forno de barro lá e a minha mãe começou a fazer pão. Uhum. Aí já com melhorou. Trigo? Com trigo, farinha de trigo mesmo. É. Legal. A pergunta que eu fiz pro Mirabel, quando ficava doente? Quando ficava doente, daquele jeito mesmo, ó, vai ali, pega um olho de goiaba, tá com dor de barriga, fazia um chá, bebia, né? É, e também hoje eu acabei ficando sabendo, hoje, o Aparecido Claro falou que a casquinha da jabuticaba diz que é um remedião. Ela seca, faz o chá e bebe, diz que não tem dor de barriga que não sara. Aham, uhum. É certo. E verme, você lembra o que fazia quando tinha verme? Ah, eu não me lembro. Não lembra? Não. Mirabel, você lembra o que fazia quando tinha verme? Ah, de verme eu não lembro, sabe? Leite ferrado, você conhece ou não conhece? Não, esse não. Eu não conheço, não. Essa parte de verme... Do verme, não. Eu sei que a criançada mandava tudo barrigudinho na época. Então... Assim, falava que era verme. Mas, de certo a mãe fazia e dava pra vocês, vocês nem estavam percebendo que era, né? Tá bom. Vamos voltar pro Santiago aqui. Isso. O Santiago, você ficou até que idade na roça? Você falou 17, até né? Até 17 anos. Com 18 anos já tirei os documentos, aí já comecei a trabalhar... ajudante de caminhão leiteiro. Sim. Eu falei que esse caminhão que vai na roça pegando... os leites para levar para latino, né? Você ajudava a tirar o latão, isso, colocar o latão? Eu pegava aquele latão e comecei a trabalhar. Trabalhei um ano e meio mais ou menos nisso daí. Uhum. Certo? E muito latão. Às vezes tinha 90 latão de leite. Era muito latão. A gente saía 3 horas da manhã, chegava quase 4 horas da tarde. E não parava? Parava para almoçar. Na verdade, levantava às 3 da manhã, chegava. 3:30, 4 horas da tarde, né? Sei. Todo dia, de domingo a domingo. Uhum. Isso eu fiquei lá um ano e meio.
Contanto que eu peguei gosto pelo caminhão, né? Hoje eu tenho dois caminhões. Ah, é? Isso que eu ia perguntar. O que, que você faz hoje? É, na verdade eu tenho uma firma, uma MEI, né? Que chama. De aluguel de caçamba. Caçamba. É um aluguel de caçamba de entulho hoje. E é você que guia o caminhão lá? É, não? Eu mesmo. Então você tá no caminhão ainda. É, tô no caminhão ainda. Legal. E o Mirabel, faz o que hoje, Mirabel? Ah, eu sou aposentado e tenho uma caminhonete D10, né, também, que eu faço alguns fretes lá na cidade de São José, né, para ajudar. Isso é quando ele não tá na fazenda aqui, né? Completar o orçamento. Quando não tá na fazenda aqui? Aqui é fazenda ou é sítio? É sítio. Ele cresceu sua propriedade. É. Agora, o Santiago tava falando do sapato, né? É. O primeiro par de sapato que eu ganhei, eu gostava tanto desse par de sapato que nós vinha, quando tinha festa de jambeiro, nós vinha, andava 10 quilômetros a pé, mas nós botava, amarrava o sapato, punha no ombro assim e trazia. Quando chegava na entrada de jambeiro, que é nós calçava, ia na festa, quando terminava a festa, nós tirava de novo, punha no ombro e ia descalço. Aí teve um que encontrou comigo e falou, mas por que você carrega o sapato no ombro assim? Eu falei, é para não estragar. Ah, mas se você dá uma tropeção e vai machucar o seu pé. Eu falei, mas o pé é mais fácil de eu curar do que estragar o sapato. Sapato mais difícil é arrumar outro. O pé se cura sozinho, cura. Né? Legal. O Mirabel e Santiago, e a história da música para vocês? Como é que começou? Eu queria que vocês contassem assim, qual foi o primeiro instrumento, a primeira vez que vocês se interessaram por música. Como é que foi? Olha, eu comecei com a música no sítio mesmo aqui em Jambeiro, porque eu tinha um tio que tinha uma dupla, os dois irmãos cantavam, e aí ele ia tocar e eu gostava muito, né? Então eu ia junto com ele para ver eles cantar. Você falou a idade que você tinha, não? Nessa época eu tava aí com 8 para 9 anos. Aí eu ia junto, aí depois tinha Folia de Reis, eu saía acompanhando as Folia de Reis para ir nas festas. Aí eu comecei a gostar, mas eu não tinha condições de comprar uma viola. Aí a minha mãe, colhendo café na fazenda lá onde a gente morava, ela colhendo café, ela arrumou um dinheiro para mim comprar uma viola. Daí eu fui lá em São José dos Campos, lá com um conhecido nosso, ele tinha uma viola, eu comprei dele, sabe? Segunda mão. Aí esse meu tio, ele mandava eu levar a viola para ele tocar, aí ele afinava a viola, eu ficava ouvindo, né? Aí ele afinava, cantava só. Aí quando eu ia embora para casa, eu desafinava ela e afinava de novo com aquele som que estava no meu ouvido, para mim aprender, sabe? Aí pouquinho tempo eu aprendi. Aí tinha um outro irmão dele também que cantava um pouquinho, aí nós formamos uma dupla, que era o Miro, lá também, vizinho. Aí nós começamos a cantar lá. Aí depois nós viemos num festival que teve em Jambeiro, na cidade de Jambeiro, um festival de viola. Aí nós cantamos lá, aí nós fomos classificados. Daí a gente tomou mais gosto pela música, né? Aí de lá, nós fomos para São José dos Campos, que estava fazendo ali na Embraer, estava fazendo ali o campo da aviação, sabe? Estava fazendo lá, nós fomos trabalhar lá. Aí nós foi e ele foi também. Aí nós trabalhamos um pouco lá, depois saímos. Aí eu fui para um outro serviço, aí ele não quis ficar lá, voltou embora para Jambeiro. Aí eu arrumei outro parceiro lá e comecei, estou até hoje, cantei com, gravei, hoje eu estou com 6 discos gravados, né, tem 3 vinil gravado, né, que é o LP, depois gravei um compacto, depois gravei um carreira solo, também CD sozinho, depois comecei a cantar com o Santiago já faz acho que uns 10 anos, né, Santiago? Por aí. E estamos na estrada aí com 2 CDs gravados com ele. E vocês se apresentavam onde? Em circo. Antigamente tinha circo, por tudo quanto era lugar, tinha circo. Então nós íamos para São Paulo, lá no Bar do Café São Paulo, segunda e terça, era o dia dos encontros dos artistas lá. Aí vinham os donos de circo, ia tudo para lá, os artistas lá, a gente arrumava o show. Aí nós íamos pro show, viajava muito aqui para o sul de Minas, e nós ia para sábado, trabalhava sábado e domingo no show. Sábado nós fazia drama, sabe? Que isso? Drama é aquelas coisas que você faz, humorismo, contando piada, fazendo... Você fazia isso também? Fazia, nós contava piada, fazia aqueles dramas de luta, nós lutava. Eu tinha um outro amigo meu que nós estava, na época, estava no judô, escola de judô.
Então nós montávamos aqueles esquemas para nós fazendo show. Tá. De luta. É, e era muito animado. E vocês ganhavam bem para fazer isso, não? Nós ganhávamos 50% da bilheteria. Era por bilheteria. 50%? É. Mas é bastante isso, né? Então, o circo, a gente ficava na bilheteria e o dono do circo pegando os ingressos. Tá. Aí o que dava a gente rachava no meio. Que legal. No final do show. Era bom, né? E toda semana tinha show, porque tinha muito circo, né, na região. E o que mais que tinha de atração no circo? Tinha vocês tocando sertanejo, tinha o drama. E o dono do circo, eles faziam a primeira parte com os artistas trapezistas, palhaço. Uhum. É, aí nós entrávamos na segunda parte. Tá. Eu encerrava com o show. Tá, mas não tinha animal nesse tempo seu de circo? Nesse circo nosso, não. Mas tinha o circo que já ia com os animais. Tinha, né? Animal. Era outro mas circo. A gente viajava no circo de artista mesmo. Tá certo. Vocês chegaram a conhecer algum artista? Conhecer o Arrelia, algum outro palhaço importante? Não? Nós conhecemos vários artistas. Eu lembro também do Iri de Irineu, que na época também, eles vinham de São Paulo para ir para o circo. Aquele tempo era difícil carro. Eles vinham de ônibus até São José, depois pegava carona para atrair para o circo aqui para o lado de Minas. Uhum. A gente encontrava nas estradas e os que a gente mais conheceu. Legal. Assim, nas estradas foi Iri de Irineu. Legal. Santiago, e você? Como é que foi sua história com a música? Conte aí. Na verdade, quando eu tinha meus 14 anos, mais ou menos, eu consegui comprar um violão. Mas antes você já gostava? Eu já gostava. Mas, né? Nunca tinha... Gostava muito da dupla Jacozinho, Tonico Tinoco. Eu comprei um violãozinho e comecei a reinar com ele. Aí aprendi a afinar, certo? E comecei a mexer com a música, né? E aí eu fiquei nesse lema aí uns 2, 3 anos. Aí depois, quando eu entrei minha idade de 18 anos, eu vim embora para São José e trouxe o violão. Eu trouxe o violãozinho. E aqui tinha aqueles programas do Reizinho. Aí eu comecei a ir nesses lugares, certo? Aí comecei a tocar junto. Aí arrumei um parceiro chamado Zé Roberto. A minha primeira dupla chamava Zé Roberto e Natalino, meu nome mesmo. E ficamos ali uns 2 anos, mais ou menos, né? De 78 até 79, 80. Depois o Zé Roberto faleceu, né? Ele bebia muito, aquele negócio, que geralmente tem pessoas que gostam da música também gostam de uma manguacinha, não? O Mirabel não gosta, não, né? Não, não, sou natural. Sou natural. E o Zé Roberto, ele faleceu, aí acabou a dupla. Mas você se apresentava onde, Santiago? Ah, nos programas de rádio, do Coquinho, do Reizinho, aqui em São José. Uhum. Aí ficamos por aí, né? E ganhava pra isso, não? Não, isso aí a gente ia mesmo só pra divertir mesmo. Divertir. Era gostoso, né, meu irmão? O pessoal fazia esse programa e a gente começou a ficar conhecido também, né? Uhum. Aí, quando foi em 80, aí eu me interessei mais para o lado da empresa. Eu entrei a trabalhar numa empresa e lá eu me formei como mecânico de manutenção. E aí eu deixei um pouco a música de lado, né? Deixei a música de lado. E quando foi em 2000, eu voltei de novo pra música. O que fez você voltar na música? Ah, eu gostava e, sabe, só que aí eu me envolvi muito. Que aí, ó, eu tinha a empresa, aquele negócio tudo. Então, eu voltei pra música. Aí fez dupla com mais umas duas pessoas, aí também não deu certo. Aí tava com um pesqueiro, aí o Mirabel apareceu lá com a viola. Ele e o Reizinho, né? Finalmente, Reizinho. Aí cantamos as duas músicas lá, achamos que ia dar jogo, né? E aí começamos a dupla. Não separou mais? Não. Aí estamos até hoje, né? A música para vocês é um hobby ou, por exemplo, assim, quando vocês estão sozinhos, às vezes vocês gostam de sentar e tocar sozinho também, ou é só no social? Como que é? A gente gosta da música, qualquer lugar nós estamos, que dá uma oportunidade, a gente canta porque gosta e pela profissão também, uhum. Ser músico, né? Certo. A gente segue como profissão mesmo. Assim, a renda que dá para vocês, é metade da renda, é uma ajuda, o que é? Hoje é preço fixo, né? O cara fala, dá para você vir aqui por tantos? Sim. Você fala, ah não, portanto não dá, eu quero tanto. O cara fala, fecha.
Às vezes o cara não consegue contratar a gente também, porque nós temos a dupla e tem a banda também, né? Ah, tem uma turma banda, que vai com vocês. Tem dois filhos meus, um toca guitarra, outro toca contrabaixo. E nós viajamos, tem... Quando precisa mais música, a gente leva também, acordeonista. Uhum. Tecladista. Tecladista. E a gente, de acordo com o preço, é os músicos que vai. Entendi, mas na pergunta é assim, o quanto do que vocês ganham com a música é da renda de vocês? É uma parte importante ou é uma parte que vocês fazem mais porque gostam? Não, que é? Importante, é importante. É importante. Então, de uma certa forma, vocês vivem da música também, da música, né? Também, ajuda, toda ajuda, mas a gente leva como profissional mesmo. Beleza. Nós já tivemos, eu já tive no programa do Silvio Santos duas vezes, na época que era show de calor, que tinha ainda a Araci de Almeida, né? Nossa. Tivemos duas vezes lá, depois tive num programa do Nico Tinoco na Bandeirante, quando era Arame Farpado, no nome do programa. E lá nós ganhamos a primeira gravação nossa do LP. E essas coisas não estão na internet, nada, vocês não têm essa gravação, né? Não, acho que se puxar na internet, acha. Com o nome Mirabel? É, Mirabel, e primeiro Mirabel e Marinense, né? Depois Moacir e Mirabel, que nós tivemos no programa do Silvio Santos também. E agora, se procurar no YouTube também... Ah, vocês dois estão agora, né? Dois, mas vocês são mais recentes, né? No programa do Ratinho. Legal. Gente, então, eu perguntei bastante para vocês. Tem alguma coisa que vocês querem falar, que eu não perguntei, que vocês gostariam de falar? Queria que depois vocês apresentassem mais alguma coisa. Tá, mas acho que tá... Tá bem falado, Davi, do Cê? Eu tenho que dizer o seguinte. Diga, diga. A gente estamos aí na estrada, né? E... contamos com a presença de Deus em primeiro lugar, né? E porque sem Ele nós não chegamos a lugar nenhum, né? Eu creio nisso, né? E espero em Deus que a gente vença essa batalha aí, porque se a gente faz o que gosta, é muito bom a gente fazer isso. É isso aí, concordo plenamente. É isso aí. E a gente também, a gente agradece também os companheiros da gente que viajam com nós, o Aparecido, claro, também, né? Aparecido, que é um empresário também que está junto com nós. Nosso muito obrigado. E a gente fica feliz em ter pessoas boas do nosso lado, como os músicos, o Marcelo, que é meu filho, o Ney também, que é o filho também, que toca com nós. O Valdeci, que está chegando por aí também, toca com a sanfona com nós também. Então, depois, se vocês quiserem, a gente inclui essa turma toda aí, né? Tá, beleza. Então, a gente agradece a Deus, né, por a gente estar vivo e pelos amigos que a gente tem. E Deus que abençoa nós, cuida de nós, para todo lugar onde viaja, né? A gente tem Deus no coração para dar tudo certo. Só de você vir hoje aqui para fazer essa filmagem para nós é um mandado de Deus. Entendeu? Então é isso daí que a gente fica feliz de ter os nossos amigos. E obrigado por você estar aqui conosco hoje. Legal. Daqui a pouco nós vamos almoçar, né? Legal. Eu também agradeço vocês. É um prazer estar aqui. E é muito legal poder divulgar esse tipo de música. Beleza, muito obrigado. E essas histórias que eu acho são importantes junto com a música, porque mostra quem vocês são. Uhum. E a gente fica feliz também e saber que você também é muito importante na rede social, que a gente onde vai ouve as pessoas falando Chico Abelha, eu assisti o Chico Abelha, eu vi o Chico Abelha no YouTube, eu vi o Chico Abelha, então isso é muito importante. Você vê, já veio pessoas que Dona Fátima, que a segue você pelo YouTube, minha esposa também segue também, que adora ver a simplicidade que você faz a filmagem. Então isso é muito importante para nós. Legal. Peço a Deus abençoar muito você, para você vir muitos anos nessa caminhada sua também. Amém, tá? Amém. E a sua família também. Amém, tá? Muito obrigado. Gente, com vocês, agora vocês... Nosso abraço, então, né? Apresente com vocês. Mas liga... Liga para mim. Para mim. Liga para mim já foi, já agora. Mas podia cantar um pedacinho de uma música aí, Miranda? É a presença de Deus, falei de Deus porque... Um homem temente a Deus, muito bondoso.
bichinhos e preparava. Sua maior alegria receber o mestre em sua casa. Jesus encontrava. Jesus deu graças e glória e novamente ele caminhava. Por ser o Filho de Deus nunca se cansava pra ir ao encontro daquele que tanto esperava. Da mesa tirou. O pobrezinho saiu, o menino na hora chegou. Pediu para ele comida, mais um peixinho da mesa tirou. Jesus fez a oração e disse: meu pai, satisfeito eu estou. Meu Deus, o Senhor não comeu, meu filho, muito satisfeito eu estou. Eu sou pobrezinho, o menino que quando cheguei você alimentou. Vamos ver o povo que tá chegando aí então? Vamos lá? Vamos lá, vamos lá. Muito bom. Você não entende o meu jeito de amar. Amanhã, por essas horas, estarei longe daqui. Só a saudade e as lembranças vou levar. Yeah.